Para quem vai ficar em Goiânia, a gente começa falando de programação de graça. A Secretaria de Cultura realiza a Secult Folia, encontro de blocos na antiga estação ferroviária na Praça do Trabalhador. O evento já começou e logo mais às 8h30 da noite tem show com a banda Coró de Pau. Já nos dias 18, 19, 20 e 21, 8 escolas de samba desfilam nos bairros com a proposta de descentralização do evento. O encerramento da programação acontece na terça-feira, a partir das 14h na Praça Tamandaré. Estão previstas apresentações de DJs, drag queens e cantores. E tem carnaval na Rua 8, de graça, todos os dias. O folião paga sua consumação. A programação vai do samba à música eletrônica. A folia na ABB Goiânia será com a roda de samba do Xandão. O convite para quem ainda não é associado do clube custa R$ 20,00. A festa começa a partir do meio-dia. Para sócios, a programação é gratuita. Xandão passando aqui para convidar geral, você e toda a sua família, para curtir Carnaval 2023 da ABB. O Passeio das Águas Shopping também realiza bailinho de carnaval de graça. A festa, com foco no público família e infantil, será na área de alimentação. Segunda e terça-feira, as atividades começam às 14h e contam com balões, personagens animados, desfile infantil e uma volta no shopping ao som de marchinhas. E seguindo com a programação dos shoppings, sábado, domingo e segunda tem Clube Kids Flamboyant com a folia de carnaval a partir do meio-dia e meia no piso 3. O SESI Multiparque Antigo Ferreira Pacheco, no Santa Genoveva, revive os sucessos da banda Mamona Assassinas e traz para Goiânia a icônica Brasília Amarela. Vai ter bloco samba com mamonas e programação infantil. Começa sábado e vai até terça-feira, das 8 da manhã às 5h30 da tarde. Os ingressos custam a partir de R$ 25,00 a meia e R$ 50,00 inteira. Crianças de até 7 anos têm entrada livre. Vem aí o melhor carnaval do Centro-Oeste, Bloco dos Mamonas. Pegue seu abadá e vê curtir o carnaval com a gente. Segunda-feira, a partir do meio-dia, também é dia do Grupo Heróis do Botiquim no Setor Oeste. A Rua 134, perto do Breguelas, vai ser fechada para a festa. O ingresso custa a partir de R$ 30,00, mas depois das 6 da tarde tem desfile de graça nas ruas de Goiânia. Terra louca dos desejos, te vejo de minha nau. Trago os meus sonhos molhados pra brincar no carnaval. Concentração vai do meio-dia às 18h30 da tarde. E após as 18h30, o segundo momento, que é quando o bloquinho vai pra rua. Aí é de graça, sem abadá, sem ingresso. E para todo mundo curtir com a gente lá. No repertório, muita marchinha de carnaval e outros estilos. Vai ter muito samba enredo, muito frevo, muito samba reggae, vai ter música divertida, música animada para toda a galera curtir, com certeza. Essa será a quinta edição do Bloco Carrinho de Mão Elétrico. E para o Heróis do Botiquim, que é a atração principal, representa também um recomeço. Afinal de contas, já tinham 2 anos sem um grupo ir para a folia nas ruas. A gente estava morrendo de saudade de colocar o bloco na rua, né? É um momento que a gente vê a alegria das pessoas no carnaval, isso fica bem explícito. Foram 2 anos aí de reclusão e cautela, que foi importante para o momento. Mas agora a gente vai com tudo, com muita alegria, botar o bloco na rua de novo. Explode coração na maior felicidade. É lindo meu salgueiro, contagiando e sacudindo essa